O verão começou mal pra caramba. A minha mãe viajou a trabalho e me deixou na casa de dois japoneses com nome de americano, Dennis e Stanley. Olha que situação. Que é que nem mulher, né, cara? Pode crer. Ah, mas de perto vira fumaça, bro. E tu pega quem, moleque? Ah, tu tá pega bom. Ninguém, moleque. Eu tô tranquilo. É, até parece. Ah, caralho. Ué, neguinho! Qual que é a minha frente aí, cara? Não é aquele playboy, mano? É ele mesmo. Qual que é a minha frente aí, cara? Aí, parceiro, tu não é surfista? Pô, me dá minha frente aí. Poxa, caramba, anda aí. Deixa eu pegar a onda aí, cara. Aí, maluco, deixa o moleque pegar a onda aí. Valeu, cara. Salvar o cara. Ah, tá. Isso não ele desgruda mais. Ah, ele tá a prancha, ele pintou a prancha. Pobre do neguinho, meu irmão. Não dá não, maluco. Que cara. O japa tá sinistro mesmo. Que sacanagem esse moleque. Você não acredita, cara. Tava lá na praia tirando uma onda com a prancha do Playboy, quando veio um japonês e grudou em mim. Tentei me livrar do cara, né? Mas o cara não desgrudava, parecia chiclete. Mas por sorte veio uma onda e acabou jogando a gente na areia. Dando mole, cara. Tomando caixote à toa. Não, qual foi? Isso, nada, pô. Tomando caixote de bobeira. Que isso? Pô, cara, valeu, hein? De quê? Pô, salvou meu irmão aqui, mano. Vamos tirar uma foto lá, cara. Por quê? Pô, você salvou meu irmão, cara. Cadê a câmera? Tá lá no carro, tá ali em cima. Ah, deve estar longeão, cara. Não, cara, aqui em cima, é rapidinho. E aí? A gente tá indo pra onde? Pô, a gente vai tirar uma foto ali, cara. Vamos lá. Recordação, cara. Oi, Edmilson. Pega a câmera aí. Qual é, japa? Diz que eu tiro essa foto aí, cara. Tira aí. Junta lá vocês. Aí, me dá aí. Não, tá tranquilo, cara. Eu bato. Não pode deixar que eu bato. Vai lá, vai lá. Pera aí, pera aí. Junta aí, junta aí. Pô, a gente tava lá no Rio pra curtir as férias. E aquele mala nunca quer tirar foto, meu. Pô, não é todo dia que a gente se afoga. Tem que curtir as oportunidades, né, meu? Ai, japonês, tá mó vacilão, hein, cara? Se não fosse minha prancha, cara. Pô, calma aí, mano. A gente é novo aqui, tá conhecendo as praias agora, mano. É, velho. A gente nem conhece direito o mar. Pô, meu negócio é futebol e pipa. Que pipa, cara? E vocês aí, mano? Vocês curtem pipa? A gente solta pipa todo dia, mano. Sério, é, o vento do morro lá vem por trás da montanha. É o melhor da cidade. Não, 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 não. A tua pipa come, embica como tu já come. Desce já tem ela, daqui a pouco tu arrasta e já... Tum! Vamos lá, então. Não, calma aí, na favela não dá pra ir, né, no morro. É. Vem cá, vocês estão afim de ir lá no morro? E aí, Edmilson? Você vai levar a gente? Ué, lá é minha área, tranquilão. É, mesmo? Ô, vambora, vambora. Pela aí, pode dar uma olhada. É. Ó, senta no carpete aí, certo? Pô, beleza. O homem amarelo do samba do morro, o hip hop do Santa Marta. Agarraram louro na descida da ladeira, malandro da baixada em terra estrangeira. O homem amarelo do samba do morro, o hip hop do Santa Marta. Agarrando louro na descida da ladeira, malandro da baixada em terra estrangeira. A salsa cubana do negro oriental,
fala outra língua. Encontra subúrbios e esquinas. A salsa cubana do Nego Oriental já é ouvida na central. Pega, sabe o quê? Uma pipa, cara. Pô, que criança, ela lá. Vou te ferrar hoje. Com o coração na mão, hein? É nós dois, hein? Dois peidão. Ele não comete o mesmo. Ai, vai só ser um filme e o outro. Vai, Vildaré! Ah. Vai lá, cara. Vai deixar o carro aí mesmo, cara? Pô, isso aqui é morro, rapaz. Porque eu conheço todo mundo aqui, rapaz. Isso aqui é a favela, ninguém rouba ninguém, não. Pode deixar a mochila aí dentro. Tá tranquilo. Não, não, vou levar. Então, valeu. Esquenta a cabeça, não. Vai lá, pô. Eu, hein? Aí, ó, tem certeza que a gente quer o Otávio? Tá com a chuva lá, neguinho. A tá andando toda aberta. Eu morro todo. Eu morro todo. Aí, a cadeira. Valeu. E aí, coração? Oi, tudo bem? Poxa, tá precisando de ajudinha pra se ficar as boas, me ajuda? O problema é que eu tô com os moleques aqui, eles vão soltar pipa agora. É, eles vão soltar pipa onde? Qual é a laranjinha? Chega aí. Vocês vão soltar pipa onde? Lá na Dianeia, cara. Na laje da Dona Idê. Minha casa, amor. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Pra mim, a gente tinha que levar essa aqui, ó. Uma dessa. Quanto vocês vão comprar? Não, vamos fazer, cara. É bem melhor. Pô, mas é bem melhor. Fazer é mais difícil, cara. Que nada, fazer é bem melhor. Demora é mais, cara. Aí, grande. Quanto tá essas varetas aqui? Eu vou levar umas dessas aqui. Quatro por um real? É, você tem a linha aqui também. Pô. A rabiola é de graça. Rabiola é de graça? De graça. Pô, cara, aquele japonês paulista era marrento pra caramba. O morro virou coreano, quase paraíba. Mas a pipa que ele desenrolou, muito louca, ninguém. Até que a maldita pipa voou. Pipa voada não tem dono, não. É de quem pega primeiro. Cerola, pipa lá, cara. Esquece, cara. Isso é condomínio de rico, cara. Segurança só anda armada. Ah, tu tá peidando. Peidando eu? Porra, a casa molinha de entrar, abandonada, pipa ali em cima, árvore molinha de subir. Tá rachando, hein? Tô rindo, maluco. Então tá, vamos lá. Eu não ia subir lá nem morto. Ainda bem que aquele playboy otário quis dar uma de machão.
mole e a gente subiu, embora. Vai. Sobe. Sobe, ô bundão. Pô, cala a boca, tá me deixando nervoso, pô. Que é burro. Vai, vai, Tarzan, sobe, sobe. Vai pegar pela rabiola, moleque. Assim tu vai arranjar nada. Pô, calma aí. Então sobe pra pegar na rabiola. Caralho, que louco. Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe. Vamos sair da água. Sai daí, desce da água. Sobe, sobe, João. Sobe, João. Sobe, moleque. Vai, vai, pô. Vamos. Edmilson, resolve essa parada aí rapidinho, pô. Vai. Cadê o Edmilson? Sei lá, deve estar lá no carro. Vamos. Devagar, devagar. Tá. Moça, você conhece o Edmilson? Nosso motorista. É, você conhece o Edmilson? Tá procurando ele. Edmilson? É, pô, Edmilson. Altão, bom família social. Alto, cabelinho, bicha, negro. Gente, vocês conhecem Edmilson? Não sei quem é. Pô, ele tá com a loura que trabalha agora. Ah, gente, é o cachimbo. É, cachimbo, cadê ele? Ué, você não falou que ele tava com uma loura? Não dava, okay. E aí? Onde você acha que ele tá? Pô, ele mora lá na Dioné, mano. Aí à vontade, pode ficar o tempo todo. Os homens já estão chegando, rapaz. Não tô com pingo de pressa. Os homens estão chegando aí. E agora, cara? Pode ficar aí. Agora que tá sinistro, cara. Porra, sinistro é ficar aqui sem fazer nada, cara. Tá vendo? Será que ele chamou a polícia? Acho que sim, cara. Viramos ladrões, cara. Como foi toda tua. Mas lá, Serão, vamos pegar a pipa, tá peidando? Tem companhia minha também, rapaz. Não tem problema, não. Eu não tenho pressa, não. Deixa eu provar aí. Com vontade de fazer xixi, cara. Não pode sair daí mesmo. Xixi o quê, moleque? Homem mija. Mas é tudo a mesma coisa. A mesma coisa é um caminhão cheio de japonês. Tô vendo vocês. Tá bom aí, né? Vai, vai. Bora, tá cansado, Maré. Acho que é aqui. Vem, vem. Oi, Edmilson! Parece aí. Não, acho que não é não. Vamos ver ali na frente, acho que é ali, ó. Edmilson! Vai não, mano. Desculpa, mano. Fala, velho. Ninguém. Olha ali, laranja. Aquela ainda tá cachorra? Pô, tá mó frio mesmo, cara. Acho que até na delegacia deve estar mais quentinho. Tá vendo? A delegacia de playboy tem até cobertor, né? Puxão, game boy. Ô, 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 ô. Tá maluco? Desencosta. E qual é, João? Some, rapaz. Ah, qual é? Quer ficar me esfregando, irmão? Se esfregando em mim, compadre. Se liga, rapaz. Pô, vai ser mole, hein, cara? Junto comigo aqui. Oh.
Onde é que vocês estavam? Ué, onde é que você estava? Onde é que vocês estavam? Onde é que você estava? Procurando você. Você não estava aqui. Sem brincadeira, cara. O responsável de vocês fica aqui sou eu, meu rapaz. Não, ah, claro que eu estava aqui. Onde é que ele está? Aí, ó. Tá vendo? Que situação. Tá mais ordinário que a gente. Parabéns pela situação, hein, garoto? Nem a gente sabia que naquele momento o bonde dos ordinários estava formado. Aí a gente tirou onda no asfalto e na favela e o verão passou voado. E tá vendo? Aqui, gente. Irado, né? Oi, posso ajudar? Pô, pode. Quanto é? R$302. Vai levar? Pô, se tu der o desconto de R$301, eu levo. Aí, qual é a laranjinha? Partiu, mano. Qual é? Bora, Japão? Bora? Vamos aí, Japão. Bora. Ei, mano. Oi, tranquilo? Aí, senhora. Fala. Tu comprou essa merda, moleque? Que comprou o quê, moleque? Tá maluco? Oi. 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 Tudo certo? Vocês são daqui? Não. Pô, como vocês se chamam? Eu sou o Highlander. Eu sou a Acerola. Esse aí é o Feijoada e esse ali é o Laranjinha. Se ligou, né, não, Feijão? Peraí, não. Cadê o Japa? O Japa, né? Japa. Aí, olha só. Tem que dar uma saidinha e já vou voltar, falou? Valeu, gatinha. Olha lá, moleque. Pra que tu foi meter isso aí, rapaz? Pô, Serol, não sabia que ia dar essa merda não toda, não. Não sabia o quê, rapá? Agora o moleque tá lá na merda, por sua culpa. Pô, tu tá falando o quê, cara? O cara não tem nada na mochila, nada no bolso. Pô, o cara tá sem flagrante, mano. O cara precisa de flagrante, rapá? Olha a cara dele. Tem nada aqui, não. É ele sim, eu tenho certeza. Mano, não peguei nada. Então deve estar com os amigos dele. Cadê os amigos? Vou ter que chamar o responsável, então. Cadê seu pai? Sua mãe? Estão de serviço. O número? Tem telefone, não. Pô, como é que não tem telefone, amigo? Vou preencher aqui uma ocorrência. Tu não vai consertar esse bagulho, não, né, moleque? Deixa que eu vou, rapaz. Não, peraí. Se ele vai, então vai nós quatro, certo? Vai onde, moleque? Se foi eu que peguei, eu vou consertar a merda que eu fiz, né, cara?
Peguei pra mostrar pros amigos. Brinquedo usado não tem devolução, não. Mas o brinquedo tá funcionando bem, é que tava de mostruário. Ô, garoto, tá usado. A loja não vai ficar no prejuízo. Tenho 15 reais. Não dá, não. Mas é a única coisa que eu tenho. Cadê seus amigos? Ninguém tem dinheiro, não. Cadê seu pai? Cadê sua mãe? Tá viajando. Pô, será que aqui ninguém tem responsável, não? Olha só, o dinheiro das contas foram todinho pra pagar essa porcaria aqui, cara. Pô, 300 reais, meu amigo. 300 reais, mano. Pô, fui gente boa pra caramba com vocês e vocês me metem nessa. Ó, Denis, ó, Stanley, não adianta, eu vou ter que contar tudo pro pai de vocês, gente. Qual é, Edmilson? Conta nada não, cara. Não conta não? Irmão, não. Eu não vou segurar essa sozinho, não. Quando meu pai chega? Depois de amanhã. Acabou a brincadeira, cara. Pô, qual é, Edmilson? Tu vai contar o quê, cara? Pô, cara. Eu vou perder meu emprego, cara. Dinheiro não pode sumir assim, não. Aí, cara. A gente podia vender essa parada aqui lá no morro, dá maior dinheiro. Tá vendo? Só dá que grana. Nada, a gente podia rifar, dá muito mais. Dá grana. É, pode. A gente ser. Pode até vender minha prancha. É, vender prancha na praia, porra. É. Mole. Dá. Playboy tinha me dito aí que vende refri no sinal amarradão. Não é não, Playboy? Vamos lá, parceiro. Qual é, Edmilson? Você tá nessa aí sozinho, não, mulher. Falou? Vocês vão me dar uma força? Tá bom, cara. Então, quem ficar por último, bota a prima na fita, já é? Então, demorou. Água mineral, um real, vamos lá. Atrás é chove aí, meu Deus, doutor. Tá tudo bem malandro. O de hoje tem balanço. Já dá pra pagar as contas, mano? Pô, já vou tirar já aqui esses 300, ó. Pô. Tá vindo! Mas o que a gente vai fazer com isso tudo aí, cara? Ó, esse dinheiro é de vocês, cara. Vocês decidem aí. Pô, vão se divertir, sei lá, meu. Pô, eu tenho ideia, mano. Fala aí. Uma festa, mano! Encontra subúrbios e esquinas. É o comando, comando, comando em mesa de vino. Menino, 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 mera. O bandido, eu e a minha tribo. Brigando nos terreiros, eu e a minha tribo. Os terreiros do mundo vai. Só misturando pra ver o que vai dar, vai. Só misturando pra ver o que vai dar, vai. Só misturando pra ver o que vai dar. Só misturando pra ver o que vai dar. Foi.
Vou esperar vocês não, hein? Valeu, Fulano! Valeu, Fulano! Falou, Dimitri! Infelizmente, quase tudo que é bom acaba. E aquelas férias acabaram acabando. Os amigos se separaram. As aulas voltaram. Por sorte, a foto e os filhotes da Purgatória ficaram de recordação. Pra marcar aquela temporada. Senão ninguém ia acreditar naquela história. Tudo bem. Eita porra! Pô, cara, vamos dormir. Zoe é penca, cara. O homem amarelo do samba do morro, o hip hop do Santa Maria.